Em Deus Salve o Rei, novela da faixa das 19 horas da Rede Globo, Catarina, Bruna Marquezine, armará mais um plano para acabar com Amália, Marina Rui Barbosa. Nos próximos capítulos da trama escrita por Daniel Adjafre, Catarina fará o povo acreditar que Amália é uma feiticeira e merece morrer queimada na fogueira. Para quem não sabe, na Idade Média era comum mandar pessoas para a fogueira acusadas de bruxaria, geralmente mulheres conhecedoras de ervas medicinais. Catarina, que acabará contraindo a peste, achará um jeito de acabar com a rival e, se morrer, levará a ruiva consigo. Como isso seria possível, se ninguém sabe como a peste escolhe suas vítimas? Perguntará Lucila. Carolina afirma: não sei, mas há de ter um jeito. Eu não posso fazê-la adoecer, mas posso culpá-la pela peste, dirá a princesa de Atena. Há uma crendice entre o povo de que a peste é trazida por bruxas. Faremos acreditarem que essa bruxa é Amália, explicará a rainha má. Mas como isso pode ser feito? Questionará a empregada. Da mesma forma como a doença se espalha, aos poucos, de pessoa em pessoa, você começará a espalhar esse boato pela cidade, ordenará a rainha. Luciola espalhará o boato e os revoltosos irão atrás da mandingueira, Rosa Maria Colim, que acabará morta ao ser jogada viva em uma fogueira. Amália sofrerá com a perseguição e acabará sendo presa. Enquanto isso, o inquisidor Dom Bartolomeu, Stênio Garcia, chegará a Montemor e tentará provar que a ruiva é uma feiticeira e merece ir para a fogueira. Silvio Santos roga para alguém Larissa Manoela signifique por dentro de tudo.